Animais em que a natureza pegou pesado demais. Número 1. Esquilos. Eles podem morrer por causa do próprio corpo, porque seus dentes nunca param de crescer. Por isso, precisam mastigar algo o tempo todo. Se param, os dentes crescem tanto que já não conseguem comer e acabam morrendo de fome e sede de forma lenta e dolorosa. Número 2. Girafas. O coração de uma girafa bate cerca de 170 vezes por minuto. E como o pescoço dela é o mais longo do reino animal, o sangue chega ao cérebro com altíssima pressão. Por causa disso, ela não pode manter a cabeça baixada para beber água por mais de 25 segundos. Se passar disso, pode até morrer por coágulos no cérebro. Qual dessas informações você já sabia? Deixe nos comentários.